prender no peito. Descendo, é só um encaixe. Ó, e encaixa. Encaixa. Desce, tua mão aqui. Ó, só. E desce. Isso. Dois. Dançando. Não para. Isso. Vamos lá. Jogo cruzado. Isso. Muito bom, muito bom. De novo, galera. Depois eu quero ver a buquê de Vai. sabe já? Isso. Calma.